Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus partiu da Samaria para a Galiléia. O próprio Jesus tinha declarado que um profeta não é honrado em sua própria terra. Quando então chegou a Galiléia, os galileus receberam-no bem, porque tinham visto tudo o que Jesus havia feito em Jerusalém durante a festa. Pois também eles tinham ido à festa. Assim Jesus voltou para Caná da Galiléia, onde havia transformado a água em vinho. Havia em Cafarnaum um funcionário do rei que tinha um filho doente. Ouviu dizer que Jesus tinha vindo da Judeia para a Galiléia. Ele saiu ao seu encontro e pediu-lhe que fosse a Cafarnaum para curar o seu filho que estava morrendo. Jesus então disse-lhe: se não virdes sinais e prodígios, não acreditais. O funcionário do rei disse: Senhor, desce antes que meu filho morra. Jesus lhe disse: podes ir, teu filho está vivo. O homem acreditou na palavra de Jesus e foi embora. Enquanto descia para Cafarnaum, seus empregados foram ao seu encontro, dizendo que o seu filho estava vivo. O funcionário perguntou a que horas o menino tinha melhorado. Eles responderam: a febre desapareceu ontem, pela 1 da tarde. O pai verificou que tinha sido exatamente na mesma hora em que Jesus lhe havia dito: teu filho está vivo. Então ele abraçou a fé, juntamente com toda a sua família. Este foi o segundo sinal de Jesus. Realizou-o quando voltou da Judeia para a Galiléia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Primeira leitura de hoje, do livro do profeta Isaías, capítulo 65, de 17 a 21. Isaías 65, de 17 a 21. Assim fala o Senhor: eis que eu criarei novos céus e uma nova terra. Coisas passadas serão esquecidas, não voltarão mais à memória. Novos céus, nova terra, é uma linguagem, um tema, melhor dizendo, escatológico, que o profeta usa no trecho da liturgia de hoje, mas que relata muito bem aquilo que o povo estava vivendo. Povo que passou por um período de exílio, mas o povo que agora volta para reconstruir a cidade, reconstruir o templo. Passou aquele tempo de solidão, mas agora o povo é convidado a se alegrar com o novo que Deus estava concedendo a eles. Por isso que o Senhor fala: coisas passadas serão esquecidas, não voltarão mais à memória. Ao contrário, haverá alegria e exultação sem fim em razão das coisas que eu vou criar. As coisas velhas passaram. Gente, quando nós lemos os textos da Sagrada Escritura, também o Antigo Testamento,
onde em muitas passagens Deus concede a vitória ao povo, onde em muitas passagens vemos de forma muito clara Deus que vai à frente do povo, Deus que consola o povo e Deus que agora convida esse mesmo povo a celebrar as coisas novas que estavam por vir. Céus novos e terra nova. Os novos céus e a nova terra existirão quando a vontade de Deus for feita, assim na terra como no céu. Quem é que não reza a oração do Pai Nosso? É ou não é? Acho que não precisa pedir para levantar a mão, precisa não? Todo mundo reza, não é? E você se recorda dessa frase quando nós dizemos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. A vontade de quem? A vontade de Deus. Assim na terra, como? Como no céu. Seja feita a vossa vontade, não a minha vontade. Seja feita a minha vontade. Não, não é assim que reza, é? Seja feita a vossa vontade, assim na terra, porque no céu já é feita a vontade de Deus. Assim na terra, como no céu. É essa oração que nós rezamos todos os dias, que inclusive rezamos em cada Eucaristia, rezamos em cada dezena do Santo Terço, no intervalo de uma dezena para outra. Quem sabe você reza de manhãzinha quando você levanta para ir para o trabalho. Às vezes não dá para rezar o texto, mas reza ali um Pai Nosso, três Ave Marias, glória ao Pai. Mas será que nós temos rezado com todo o nosso coração, permitindo que a oração de forma especial, a oração do Pai Nosso, que é a oração que Jesus ensinou aos seus discípulos, dentre outras, mas de forma especial, conforme diz o Evangelho, seja feita a vossa vontade, Senhor, assim na terra como no céu. Como que nós queremos, meus irmãos, um mundo novo, uma terra nova? Como que nós queremos uma família de Deus, uma família santa? Como que você quer ser uma pessoa nova? Se nós não deixemos que essa palavra ela se encarne dentro de nós. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Não pode ser somente uma oração que nós pronunciamos, inclusive a gente acostuma, né? E acaba rezando repetidamente, vai repetindo, e vira algo repetitivo. Rezamos sem pensar, às vezes está rezando, está pensando lá na panela que ficou lá no fogão, está pensando. Facilmente nós nos distraímos com a oração. É claro que também é um esforço da parte de cada um de nós. Mas precisamos estar atentos a isso, gente. A oração que nós fazemos. A oração que nós fazemos não pode ser apenas um amontoado de palavras. Mas precisa brotar de um coração que deseja fazer realmente a vontade de Deus. Dia após dia, situação após situação, que todos nós aqui passamos, que todos nós enfrentamos, solteiros, casados, consagrados, sacerdotes, todos nós, peregrinos neste mundo, gente, crentes ou não crentes, passamos por diversas situações e tribulações e provações. E para nós que professamos a fé, para você que está aqui vivendo essa Eucaristia, para você que está em casa celebrando conosco, nós não podemos rezar de qualquer jeito, meus irmãos. Não podemos render a Deus o nosso culto de qualquer forma. Ainda que você talvez não tenha nem forças para rezar. Tem dias, tem épocas na nossa vida que nós passamos também por momentos assim. Talvez a sua oração hoje seja a sua lágrima, seja o seu silêncio diante de Deus.
por diversas situações que você tem passado, você não tem conseguido nem rezar. Mas que a sua vida seja uma entrega, uma oração diante de Deus. Que a dor, o sofrimento que, quem sabe, você esteja vivendo nessa hora, a enfermidade no seu físico, a dor na sua alma, uma situação de morte interior por conta do pecado, por conta das burradas que você já fez na sua vida. Que a sua vida seja uma oração diante de Deus também é válido, gente. Para que um novo céu e a nova terra aconteçam no meio de nós. Para que o novo que Deus tem para nós se manifeste na nossa vida pessoal, se manifeste na nossa família. E é Deus falando através do profeta: as coisas passadas serão esquecidas, eu não lembrarei mais, não voltarão mais à minha memória. Quantas vezes nós ficamos remoendo situações do passado, é ou não é? Às vezes já passou 10, 15, 20 anos, e você ainda mexe na ferida ali, não é assim? O esposo chegou 5 minutos atrasado, você já fica com a pulga atrás da orelha. Às vezes o bendito ficou preso lá no trânsito. Gente, tantas situações que todos nós vivemos. Às vezes a sua esposa foi sair para fazer alguma coisa, ou seu filho. O que ficou no passado, meus irmãos, precisa ficar no passado. E precisamos aprender a deixar passar o que já passou. Diz um ditado muito popular que águas passadas já não movem moinhos mais, né? Hoje não tem mais moinho, né? Já, da roça pode ser, lá o Judas perdeu a bota, tem, mas naturalmente você não vê mais não. Mas passou, passou. O que na sua vida, o que na nossa vida hoje aconteceu lá no passado, que precisa ficar lá atrás, que não pode ficar nos atormentando. E se está te atormentando, busque oração de cura interior, peça ao Senhor a cura do seu coração. Ou se é preciso uma boa confissão, eu gosto de falar bem da confissão, né? Porque a confissão é necessária para todos nós, meus irmãos. Nesse tempo de quaresma, ainda mais. Busque a confissão, dá lá 2 dias de prosa com o padre, para você ver que beleza que vai ser. Aquilo que ficou no passado, que ainda te atormenta, que ainda te faz mal. É esse novo céu que nós queremos experimentar, meus irmãos. Mas da nossa parte, é preciso o esforço de cada dia. E não nos iludimos com os resultados. Não nos iludimos com os resultados, mas é o esforço que nós fazemos de cada dia. E ter esse otimismo e consciente de que a vida em Deus exige sacrifícios e renúncias. Pode ser que você tenha rezado pela sua família já há muito tempo. E humanamente, a impressão que dá é que você não vê muitos resultados. Mas o tempo de Deus é diferente do seu tempo. O nosso tempo não é o tempo de Deus. Que bonito quando você vê em uma família alguém que se dispõe a rezar, a interceder pelos seus. Por isso que também a luta interior daqueles que buscam a Deus, ela é maior, gente. A enxurrada parece que quer nos levar para baixo. O combate espiritual que nós vivemos é grande. Porque nós não estamos lutando com qualquer um, não. Diz São Paulo aos Efésios que a nossa luta não é luta humana contra pessoas, mas a nossa luta, ela é contra as forças infernais, as forças do mal, os espíritos que rondam pelo mundo querendo roubar as almas de Deus. Mas quero dizer para você, persevere na sua oração. Persevere na oração pelo seu esposo, pelos seus filhos. Quem sabe você, filho, rezando pelo seu pai, pela sua mãe, pelos seus avós, pelos seus tios. Eu digo que tenho colhido muitos frutos na minha família, frutos de conversão. Ainda que estes
não voltaram para a igreja, ainda não estão ainda em comunhão, não estão confessando, mas eu vejo a mudança de vida, meus irmãos, a mudança de comportamento, o abandono de vícios e a volta para Deus. Não é porque só eu estou rezando, né? Eu ainda rezo muito pouco, preciso rezar mais. Mas tem muita gente rezando, ó, na minha casa, sendo um para-raio da graça de Deus. Não desista. Não desista de perseverar na sua fé, na sua busca por Deus. Assim nós veremos e experimentaremos esses novos céus, essa nova terra, quando nós, em primeiro lugar, assumimos essa verdade. Senhor, que seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. É esse clamor que deve brotar do nosso coração. Ou quando você reza também as Ave Marias, rezar pedindo e confiando à Mãe de Deus a sua vida, a sua família, a sua história, as necessidades que você traz no seu coração. Porque vivemos num mundo indiferente com as coisas de Deus, aonde muitas pessoas têm tempo para muitas coisas, mas não têm tempo para Deus. É ou não é? Gente, caminhamos, infelizmente, para um secularismo muito pesado na nossa sociedade. Em muitos países, Deus foi banido do coração, porque as pessoas rejeitaram a Deus, rejeitaram a sua palavra, rejeitaram os ensinamentos da igreja. Mas nós queremos permanecer firmes na vontade de Deus. Da minha parte, da sua parte, é a perseverança de cada dia, meus irmãos. Porque em cada dia, Deus tem algo a fazer em nós. Deus tem algo a trabalhar em nós, seja no nosso temperamento, seja nas inclinações ao mal, ao pecado. Deus quer fazer em nós e que aconteça em nós esses novos céus e essa nova terra, para que a vontade dele aconteça onde nós vivemos, com a nossa família, com as pessoas que trabalham conosco. Quem são as pessoas que vivem com você? Você vive sozinho com seu esposo, com seus filhos? As pessoas que trabalham com você, são essas pessoas que vivem com você que são o alvo. É Deus que trabalha em você, é você que na convivência com essas pessoas passa a ser um instrumento de Deus na vida delas. Em gesto de perdão, de reconciliação, em paciência, não é? Aquela pessoa que convive com você, que de repente é uma pessoa estressada, uma pessoa agitada. Ou pode ser que você seja essa pessoa. É essa pessoa que vai ser também um instrumento de santificação para você. Quantos de nós que facilmente acabamos por ter comportamentos de indiferença? Mas não podemos, meus irmãos, como cristãos. Precisamos amar a todos, seja quem for. E é nesse amor para com o outro que eu faço também a experiência de me santificar. Talvez pelo comportamento do outro que é agitado, que é um tanto quanto estressado com as coisas, é a sua paciência. Ou o outro que fala demais, né? Parece que comeu chan-chan, não é assim? E você tem que aguentar ali, escutar aquela pessoa. Escutar, porque às vezes a pessoa não tem com quem falar, não tem com quem conversar. Você vai ser essa pessoa, o ouvido do próprio Senhor, para ouvir as lamúrias daquela pessoa, para direcionar, quem sabe, a vida daquela pessoa. Meu irmão, é isso. É isso que Deus quer fazer conosco, que nos convida a essa alegria. A alegria de alguém que vive a reconstrução da sua vida pessoal em Deus. A alegria de alguém que percebe na sua família os sinais da manifestação de Deus. Quem é que não percebe essa manifestação de Deus dentro de casa, é ou não é? Sim ou não? Os joelhos que se dobram, que rezam, que clamam a Deus. A oração feita com fé, com devoção, com piedade.
A fé sincera que brota do nosso interior, do nosso coração, alcançam as graças de Deus para nós, mas também para os nossos. E olha que beleza, meus irmãos, aquilo que nós ouvimos no Evangelho de hoje, segundo São João. Aquele oficial do rei que vai até Jesus e pede a cura para quem? Para ele? Hã? Pede para o seu? Vamos ver como que está aqui no texto do Evangelho de hoje. Inclusive esse Evangelho, ele tem um pouco a ligação do Evangelho da semana passada. No Evangelho da semana passada, Jesus dizia que o profeta não é bem aceito na sua própria terra, não é? Na sua própria pátria. E São João continua escrevendo assim também. Jesus partiu da Samaria para a Galiléia, onde um próprio Jesus tinha declarado que um profeta não é honrado na sua própria terra. Então, quando ele chegou à Galiléia, os galileus receberam-no bem, porque tinham visto tudo o que Jesus tinha feito em Jerusalém durante a festa, pois também eles tinham ido à festa. Assim voltou para Caná da Galiléia, onde transformou a água em vinho. Havia em Cafarnaum funcionário do rei que tinha um filho doente. Para quem que você tem pedido ultimamente? As suas orações que você tem feito e tem rezado. Para nós que rezamos agora essa Eucaristia, que é um momento especial de intercessão, que é o ponto mais alto onde nós podemos alcançar de Deus graças e bênçãos para nós e para os nossos. E pelo poder da presença eucarística de Jesus, muitos milagres podem acontecer. Quem sabe Deus precisa de uma pessoa, precisa de um coração orante, precisa de alguém que se dispõe e que assume tal pessoa, fulano, beltrano, em oração. Uma vez eu disse aqui, não é? Que graças a Deus, como sacerdote, eu louvo a Deus por aqueles que vieram antes de mim. E que rezaram para que na família tivesse um padre. Os meus avós, que eu nem conheci direito, porque eles faleceram, eu era pequenininho. Quem são as pessoas que hoje você precisa também rezar? Para que lá na frente, fulano possa dizer, nossa, eu saí de um vício, hoje eu estou num grupo de oração, hoje eu estou na igreja, graças à oração de fulano, de ciclano. Talvez você esteja aqui hoje, sua mãe que passou a noite toda acordada, te esperando chegar das farras, estava lá com o terço na mão. Ou quando você ia trabalhar, ela arrumava a marmita, arrumava as coisas, tudo em oração, deixava lá a cama arrumada, a roupa, casa limpinha, e talvez você nunca parou para pensar, gente, quantas pessoas na nossa família, na nossa vida, que deram a vida por nós, que foram até Jesus, clamar a Jesus um milagre em nosso favor. Talvez nem são necessidades físicas, materiais, mas situações interiores, e foram clamar a Jesus, fizeram adoração por nós, viveram a Eucaristia por nós, e hoje nós estamos aqui. E hoje você está aqui rezando, buscando, experimentando da graça de Deus. É ou não é, gente? Quantas pessoas que vieram atrás de nós, quantas mulheres santas, quantos homens santos, hoje em dia precisa aparecer de novo, né? Os homens e as mulheres santas, desse tempo pós-moderno que nós vivemos, onde o homem de hoje encontra pouco tempo para as coisas de Deus, encontra tempo para ficar 2 horas na frente da televisão assistindo futebol, né? Para ir jogar futebol os finais de semana. Eu não sou contra o jogo de bola, não, viu? Mas o tempo de Deus nós não podemos deixar de lado, meus irmãos. Encontra tempo as mulheres para assistir as novelas da vida, né? Hoje tem novela até 11 horas da noite. Está lá, vidrada,
na novela, mas o tempo para ler a palavra de Deus e o tempo para rezar. Tempo de quaresma, gente, é tempo de nós fazermos novas opções por Deus. Quantas coisas que nós precisamos deixar para deixar esse espaço para Deus agir em nós. Que bonito, gente, ao ver a fé desse homem, desse oficial romano, que era considerado um pagão, e que vai atrás de Jesus, e ainda acaba ouvindo de Jesus, o que não era nem para ele, né? Mas por quê? Porque um profeta não era bem aceito na sua terra, e de repente os galileus acolhem Jesus, muito bem, mas porque eles estavam interessados no milagre que Jesus fez. Imagina esse jovem. Mas esse homem que vai atrás de Jesus, ele vai com a fé pura no seu coração. Ele não vai por aquilo que Jesus fez, mas por aquilo que Jesus é. Quem é Jesus para você? Quem é Jesus para nós? Qual o Jesus que você segue? É o filho de Maria? É o filho de José? É aquele que está na Eucaristia? Qual o Jesus que você está seguindo, meu irmão, minha irmã? Hoje são apresentados muitos Cristos. Muitos que dão para você até casa, apartamento, carro novo, né? Aí é muito fácil, né? Mas o Cristo que nós seguimos é aquele que se entregou na cruz. É aquele que abriu mão da sua própria vida para salvar a humanidade. É nele que nós cremos. É nele que nós colocamos a nossa vida. E a fé que nós professamos é no Cristo, que foi concebido no ventre da Virgem Maria, como nós bem professamos no credo, padeceu, foi sepultado, morreu e ressuscitou ao terceiro dia. Qual o Cristo que nós seguimos, meus irmãos? Qual o Cristo que você está seguindo? Que bonito ver o pedido desse oficial romano que escuta de Jesus: se não vides sinais e prodígios, não acreditareis. Ele ainda escutou algo que não era nem para ele, né? Mas o bonito do Evangelho de hoje: o homem acreditou na palavra de Jesus e foi embora. Em qual palavra você tem acreditado, meu irmão, minha irmã? O padre está fazendo muitas perguntas para que você volte para casa mesmo com muitos questionamentos no seu coração e responda para você mesmo qual Deus que você tem seguido. Qual palavra que você tem guardado no seu coração? Como o padre falava, temos tempo para tanta coisa e o meu tempo para a palavra de Deus. Outras vezes eu falava aqui, né, que quando eu ia para a roça, eu levava o embornal, uma laranja, quando tinha laranja, uma bananinha, a garrafinha de plástico assim com café com leite, um bolinho frito, quando tinha. Na hora do almoço, almoçar, né? Mas levava também a Bíblia. É, a Bíblia ia junto dentro do embornal. Colocava lá na garupa da bicicleta e ia rasgando para trabalhar. Me alimentava também da palavra de Deus. Que bom que seria, meus irmãos, se nós também tivéssemos esse bom hábito de nos alimentar da palavra de Deus e obedecer à palavra de Deus. Jesus falou para ele: o teu filho vive. Ele acreditou na palavra de Deus, na palavra de Jesus, e voltou para casa. Quantas vezes nós gastamos tempo com outras coisas, que também são coisas importantes, mas que podem ocupar o lugar de Deus, meus irmãos. Quem sabe, talvez, nessa quaresma, se você não tem nenhuma penitência, vou passar uma penitência boa, então leia a palavra de Deus, que na verdade não deveria de ser uma penitência, né? Deveria de ser algo habitual para todos nós, porque ninguém consegue viver sem o café da manhã, sem o almoço, sem o jantar, consegue? Tem alguém aqui que não comeu nada hoje ainda? Acho que não tem. Ontem, alguém ficou sem comer ontem?
Não. Você comeu, não comeu? E a gente lembra bem quando a barriga começa a roncar, né? Na hora. Nem precisa roncar, 11 horas, meio-dia, já é a hora do almoço, de manhãzinha. Nem que seja para comer uma bolachinha, um pedacinho de pão. E por que não nos alimentamos, gente, da palavra de salvação? Por que não paramos diante da palavra de Deus? Ah, padre, mas é muito difícil de entender. Mas comece lendo, meus irmãos, o Novo Testamento, os Evangelhos, as cartas de Paulo, de São João. Peça alguém para te ajudar, procure livros que também te orientem. É alimento, gente, é alimento de vida eterna. Para que o nosso corpo bem alimentado, isso nós fazemos todos os dias, a nossa alma também se alimente da presença do Cristo vivo na palavra de Deus. Olha quantas vezes que eu ia trabalhar e serviço braçal, viu? Serviço duro, serviço que o corpo ficava cansado, cansado. Mas eu voltava para casa de tardezinha, parecia que eu estava leve, a sensação de leveza, porque a palavra de Deus era plantada ali no meu coração, e ali a força da palavra, porque não são palavras humanas, ia fazendo a obra que Deus queria fazer em mim. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Quantas vezes você trocou, não é? As mãos pelos pés, porque no seu coração não tinha a palavra de Deus, porque no meu coração tinha outras palavras, tinha a minha própria palavra. E aí você falou na hora errada, você julgou a pessoa, você condenou. Gente, é isso que Deus quer para nós, para que tudo que é novo, que Ele quer que aconteça, aconteça. É preciso fazer como esse oficial de hoje. Ele acreditou na palavra de Jesus e foi embora. Mas o perigo, meus irmãos, para todos nós, até mesmo para nós que estamos aqui na Santa Missa, sabia? É nós nos aproximarmos de Jesus de forma superficial. Ou até mesmo para você que vai lá na missa na sua paróquia. Ah, não, eu vou porque é um preceito, né? A igreja falou que tem que ir, eu não posso faltar. Mas você não participa da missa? E ainda entra na fila para comungar? Que belezinha, né? Ou às vezes está num pecado grave, tem tempo que não busca a confissão. Então não entre, meu irmão, na fila da comunhão. Entre na fila da Eucaristia quando você perceber que realmente você está preparado para receber o corpo e o sangue, a alma, a divindade de nosso Senhor Jesus Cristo. Veja, não estou dizendo aqui que você não é para você não ir na igreja mais. Mas que você reveja até mesmo o seu conceito. Falo para você que é católico, de ir na Santa Missa, de buscar a Santa Eucaristia. Não podemos buscar Jesus de forma superficial, gente. Mas é preciso que nós nos abramos à graça e à presença de Deus que vem ao nosso encontro, porque é Ele que vem até nós. Não foi você que veio até aqui. Mesmo para você que está passando aqui em Romaria, ou você que já veio em um dos nossos encontros, milhares e milhares de pessoas, mesmo que você venha ou você vai na sua paróquia, mas é Ele que vem até nós. É Ele que visita o nosso coração, é Ele que vem ao nosso encontro. A participação também em certas manifestações que a nossa igreja promove, estamos aqui no tempo da quaresma, as vias sacras que tem nas paróquias, não é assim? As missas de penitência que tem na sexta-feira ou em outros dias. Aquilo que você também tem feito na sua vida não pode ser apenas algo exterior, meus irmãos. É preciso que seja algo verdadeiro. Vocês que estão indo para Aparecida, estão indo ou já passaram? Já passaram? Estão indo para lá? Vieram de lá e vão voltar. Vieram e vão voltar. Então, não pode ser apenas um passeio. Ah, porque minha vida está muito cansada, muito estressada, então vamos para lá ficar uns dias. Não, é preciso que seja verdadeiro, meus irmãos. É preciso que vocês reúnam as energias, as forças interiores também do coração e rezem com devoção e peçam com devoção à Virgem Maria. Estou falando para vocês, mas para todos nós, meus irmãos.
não pode ser da boca para fora, senão muita coisa que Deus poderia fazer, Ele acaba não fazendo. Ou porque nós o buscamos por interesse, ou porque nós estamos fora da vontade de Deus. Esse oficial sabia muito bem, né? Que ele podia contar com Jesus. Até parece que Jesus estava à disposição daquele jovem, daquele oficial. Mas ele pede com fé. E Jesus fala para ele, vai, o seu filho está vivo. E foi conforme aconteceu. Paremos um instantezinho agora para pensar nas situações da nossa família, da nossa casa, que nós sabemos que precisam da intervenção de Deus. E que também, meus irmãos, nós precisamos pedir com fé. Pedir com confiança, como esse oficial pediu. Foi até Jesus. Pense agora nas situações da sua casa, da sua família, nas pessoas que talvez hoje estejam mortas, mortas espiritualmente, ou porque estão na ignorância, ou porque estão no pecado. Nós agora entregamos a Ti, Senhor, essas pessoas, essas situações, e é no Teu nome, Senhor, que nós clamamos, que nós pedimos, Senhor, que o impossível, Senhor, realize aquilo que é impossível para nós, é possível para vós, Senhor. Vai se lembrando, meus irmãos, das pessoas, das situações, e vai dizendo, Jesus, visita essa pessoa, Jesus, visita Ciclano, visita Beltrano, visita os meus filhos, você que tem filhos que quem sabe estão no adultério, estão numa vida longe de Deus, e você até criou seus filhos na igreja, foram coroinhas, participaram, ajudaram, eram catequistas, e hoje estão longe. Mãe, pai, não desista de rezar por eles. Fala, Senhor, visite onde essa pessoa está agora, nessa hora. Sabemos que o Senhor tudo pode, Senhor. Que no Teu nome tem poder. Assim como o Senhor transformou a água em vinho, que foi o seu primeiro milagre, e esse o seu segundo milagre, segundo sinal, cremos que o Senhor continua ainda a realizar sinais, milagres e prodígios, Senhor, na vida do Teu povo. Nós proclamamos que no Teu nome tem poder, Senhor. Nós proclamamos, Senhor. Vai dizendo, eu creio, Senhor. Eu creio, Senhor. Que o Teu nome tem poder de curar. Jesus, neste nome isso, há cante. Poder. Proclamando a sua fé. Jesus, neste nome há poder. O Seu nome é poderoso. Sua glória em toda a terra. Há poder no nome de Jesus. Mais uma vez. Jesus, neste nome há poder. Jesus, neste nome há poder. O Seu nome é poderoso, Sua glória em toda a terra. Há poder no nome de Jesus. O impossível Ele pode realizar. O impossível Ele pode realizar. O impossível, sim, o impossível. O impossível a nós Ele pode realizar. O impossível Ele pode realizar.
Ele pode realizar o impossível, se o impossível a nós, o impossível a nós, Ele pode realizar. Cante o nome de Jesus, proclame com força. Jesus. Proclame pelos seus, da sua casa, da sua família. Jesus. Pelas situações impossíveis, proclame. Jesus. Pelas situações da sua vida, aos seus olhos são impossíveis. Jesus. Mas para Deus tudo é possível, meu irmão, minha irmã. Jesus. Jesus. Proclame com força. Jesus. Pense naquela pessoa e proclame sobre ela o nome de Jesus. Jesus. Já realizou, acreditemos, meus irmãos. O impossível Ele já realizou. Como esse oficial, nós também cremos, Senhor. O impossível Ele já realizou. O impossível, sim, o impossível a nós. O impossível a nós. Ele já realizou. Só você cantando com muita fé, canta. O impossível Ele já realizou. Se você crê nisso, proclama. O impossível. O impossível. A nós. O impossível a nós. Coloca a mão no seu coração e diga: o impossível a mim. O impossível a mim. Pensa na sua família agora e diga: o impossível na minha família. O impossível na minha família. Pega na mão do seu irmão que está ao seu lado, aperta forte, diz: o impossível a ti. O impossível a ti. Levantando os nossos braços bem alto, como igreja, o impossível a nós. O impossível a nós. Ele já. Novaplay.com. Assine já!